contamos com informações do Pronacampo. O programa faz parte do PNE, que é o Plano Nacional de Educação. Hoje, a idade média da população alfabetizada no campo é de 43 anos. Já a população não alfabetizada com 15 anos ou mais chega a 23,2%. Em apresentação na semana passada na Câmara dos Deputados, o ministro Aloysio Mercadante fez uma radiografia do ensino nas áreas rurais. Os dados da educação no campo falam por si só. Apenas 6,9% das crianças estão em creche, apenas 66,8% estão na pré-escola, só 91,9% no ensino fundamental, só 18,4% estão no ensino médio. É verdade que uma parte dos jovens do campo vão estudar na cidade, mas há uma evasão muito grande no campo para o ensino médio. E o EJA, fundamental e médio, também tem uma participação bastante pequena. Quando a gente olha a infraestrutura das escolas, o quadro é mais dramático. Sem Proinfa, 67% das escolas não têm equipamento de computação no campo. Sem internet, 90%. Sem banda larga, 94%. Sem energia elétrica, 15%. Sem água, 10%. Sem esgoto sanitário, 14%. O campo brasileiro hoje é a segunda agricultura do planeta, o segundo país que mais produz alimentos. O superávit do Brasil é um superávit comercial que vem fundamentalmente da agricultura. E nós estamos assistindo um esvaziamento demográfico do campo. E a escola tem um papel fundamental para repensar o lugar do campo e dos trabalhadores do campo. Se nós tivermos uma escola de mais qualidade, uma escola voltada para as raízes do campo, para a terra, porque o universo destes jovens é predominantemente urbano. Quando ele liga a televisão, o que ele vê é a imagem da cidade. E quando ele ia para a escola, o que ele tinha é um material pedagógico urbano. E para a efetiva execução do Pronacampo e atendimento aos estudantes do campo e das comunidades quilombolas, o governo adotou uma estratégia que vai abranger todas as áreas envolvidas. Nós estamos lançando o Pronacampo nos quatro eixos. Primeiro, gestão e prática pedagógica. Todo o material didático e pedagógico específico para o campo será todo voltado para essa população, para esse universo cultural. Vamos ampliar o Mais Educação, que não estava no campo, esse ano já com 5 mil escolas. E vamos criar também um programa específico para a Escola da Terra e Quilombola, com as comunidades quilombolas, onde tem as maiores deficiências de, inclusive, acesso à escola. Um grande programa de formação iniciada e continuada dos professores, estimular a pós-graduação para os professores, já volto a isso, lançar o Pronatec Campo, para pegar os arranjos. Nós fizemos um trabalho com a Embrapa, identificando quais são as principais cadeias produtivas agrícolas, quais são os setores portadores de futuro em cada região, quais são os arranjos produtivos do campo, para ver qual é o perfil de mão de obra que nós temos que construir, perfil tecnológico, e construir um programa de formação do Pronatec voltado para um impulso a essas atividades do campo. E a infraestrutura física, que é exatamente enfrentar aqueles dados que eu dei, luz, água, saneamento, reformas, transporte escolar, o caminho da escola é fundamental para a gente melhorar a qualidade desse processo. E nós voltamos a qualquer momento com outras informações. Continue com a gente, NBR, a TV do Governo Federal.